representação de Sua Excelência, o Ministro dos Transportes, Dr. Ricardo Viegas de Abreu, gostaria de agradecer a vossa presença e dar-vos as boas-vindas ao Conselho Técnico dos Subsetores da Aviação Civil, Marítimo e Portuário. Um agradecimento especial a todos aqueles que vieram de Cabinda, Zaire, Kwanza Sul, Benguela e Namib, bem como aos que nos acompanham online em tempo real. As várias reformas operadas nos nossos subsetores, quer seja ao nível do quadro legal, como a publicação da nova Lei da Aviação Civil e da Marinha Mercante, quer seja a nível do quadro orgânico, com a cisão da ENANA, a criação de entidades com poderes de e autonomia reforçados, como a Autoridade Nacional da Aviação Civil, a Agência Marítima Nacional, a extensão do âmbito de atuação do órgão responsável pela prevenção e investigação de acidentes, o início das operações de carga no Aeroporto Internacional Dr. António Agostinho Neto, refletem o nosso empenho na dinamização dos subsetores da aviação civil, marítimo e portuário. Neste sentido, contamos com a contribuição e participação ativa de todos e de cada um, pois somos todos atores deste processo de desenvolvimento. Precisamos, pois, de todas as experiências e perspectivas. Pretendemos absorver as lições de boas práticas que permitam gerar um efeito multiplicador na busca pela almejada excelência e que sirvamos de referência no quadro do setor dos transportes a nível internacional. Com estas palavras, declaro então aberto o Conselho Técnico dos Subsetores da Aviação Civil, Marítimo e Portuário. Muito obrigado. E para falarmos então um pouco sobre o primeiro tema do painel, eu iria convidar a doutora Mara Luiana, que é neste momento administradora para a área jurídica e de regulação da Agência Marítima Nacional. Doutora Mara, se faz favor. A minha apresentação traz um sumário com 6 pontos, vou tentar ser bem breve, com um enquadramento, o quadro regulatório do subsetor marítimo, a auditoria da OMI de voluntária 2014, os desafios da auditoria da OMI 2025, as vantagens da inclusão de Angola na lista branca e, por final, a conclusão. A nossa atividade se desenrolou num quadro macroeconômico em que se verificava a subida do preço do barril de petróleo no primeiro semestre de 2022, tendo depois verificado uma estabilização da produção média diária do barril de petróleo a partir dos meados de 2021. No entanto, a visão e a missão da TAG em si, julguei ser importante relembrar a toda esta audiência para, no fundo, podermos depois avançar para uma lógica de apresentar os pilares estratégicos da companhia aérea, como é que a TAG vê a sua sustentabilidade. Os números do SATAM, do mercado único da aviação em África e, por fim, a abordagem estratégica que a TAG pretende para este desafio do SATAM. O aeroporto Paulo Teixeira Jorge encontra-se na província de Benguela, na cidade da Catumbela. Benguela é não somente o terceiro centro populacional de Angola e o segundo maior polo financeiro e industrial do país. O impacto da implementação da JUC Multiportos na empresa portuária de Cabinda. Temos aí os 7 itens que fazem parte da nossa apresentação. Tal como os demais portos de Angola, as entidades que intervêm na JUB no Porto de Cabinda são a Capitania Sanidade, SME e Alfândega. Termino por aqui, incentivando mantermos o foco nos nossos objetivos e ter
sempre em mente que há sempre espaço para melhorar. Ministério dos Transportes. Governo de Angola.